Muito bem, muito bem. Por acaso, estou mesmo com vontade de jogar aqui um bocadinho. Portanto. Está aqui o Vegeta, está aqui o Raiders. Eu aceitei sem querer. O Raiders sozinho. Também vou. Anda, então. Vamos lá devagarinho. É com jeitinho. Bem, eu acho que já estou preparadíssimo, portanto, nem vou mexer mais nisto. Deixa-me só ver aqui. Right? Yeah, já pus ready. Agora, eu já nem sei. Pois eu agora não posso ir comprar, portanto. Yeah. Posso bem. Esta é a minha personagem, está tá potente mesmo. Tá. Essas de meter red. Tá. Sim. Cantar já está. Não, esta personagem tem. Só tem um perk que está a verde. O resto está tudo a roxo. Pai, eu agora estou mais atento a isso à conta do Raiders, meu. Uhum. O Raiders é que me abriu os olhos, porque eu. Nem. Bem, é assim. Antigamente chegavas ao prestígio e perdias as merdas todas, etc, pronto. Então... Opá, pronto, eu não estava a fazer o que estou a fazer agora, que é para desbloquear as perks todas dentro da personagem. Por exemplo, eu tenho esta personagem que vocês estão a ver, mas não tenho as cenas desbloqueadas todas porque fiz mal desde o início. Agora já estou a fazer direito. Por isso, pá. Eu esta personagem tenho as 3 páginas e a terceira só me falta 3 para completar a página. O resto está tudo roxo, só uma é que está a verde, que é do Jake. O que é que eu vou fazer? Quando desbloquear outro, quando vi que não tenho mais, porque já não evoluo mais, o que é que eu faço? Faço outra personagem, que eu já tenho várias personagens de Prestígio 1, percebes? E avanço com outra, que eu tenho para aí 12 ou 13 personagens, e eu tenho que desbloquear. Olha, e eu estou a fazer parecido contigo, porque eu, por exemplo, agora aquela personagem que eu vos mostrei, eu quero subir aí as perks, para ter as perks que eu gosto, ok? E depois começo a meter nos outros, para fazer o mesmo. Queria ver se desbloqueava as perks todas, como o Raiders faz, de propósito, para ter as personagens todas preparadas. Opa, pelo menos as que eu tenho para já, não é? Sim. Eu que eu também faço, tudo que seja, quando é porque não me interessa, porque há porques que não me interessam, não é? Para mim, opto por os itens, ok? Tipo medkits, as malas, essas coisas que vão, os suplementos para ajudar o item a funcionar melhor. Tens razão. Tens razão, é outra coisa que eu também... Eu agora vou começar a gastar as minhas cenas todas. Tenham santa paciência, vai tudo. Eu tenho para ir lá lanternas, Nossa Senhora. Não, se fosse a bandeira na feira, ainda ganhava umas croas. Oh. Mas para ser rápido, tu a coisas as parques todas, vai gastando os offerings de blood points. Assim mais, chegas mais rápido lá. Sim, eu entendo. Yeah. É na boa, Reiters. É. Olha, mas vou gastar mesmo tudo. Vou gastar cenas de mapas e tudo. Começar a fazer assim. Já que eu gosto de jogar e já tenho N. Diz, Pedro, chegou lá. Por exemplo, as lanternas é uma coisa muito boa. A gente é que não sabe trabalhar com isso. True, porque eu já vi malta que sabe trabalhar com isso. Eu já vi duas gajas na minha cena que estavam a jogar. Elas estavam sempre juntas. Mal o killer pegava numa, estás a ver? Ela lançava a lanterna, ela fugia à outra. Pois é. Oh, malta. Porque a lanterna ofusca e já está. Olha, temos que fazer o do meio. Oh malta, é o... Oh, que boi, meu! É aquele das facas que atira. É, o camelo das facas, meu. Ele perdeu-te já. Está aqui à minha beira? É bem.
Caralho, meu, tinha que vir um gajo para aqui, meu. Está aqui à minha beira, Fosca, está aqui à minha beira. Pois, eu sei. Faz a doce para levar a luz. Estava tão bem escondidinho, e o meu primo fodeu tudo. Oh, malta, isto é uma morte. Ah, mas é fixe, eu curto na verde. Anda, faz uma coisa para levar a baile. É, não te ponhas a dar muito baile que ficas no chão. Já desistiu, ó. Atirou duas vezes as facas, foi buscar o armário e facas, mas assim não me matou. Pois animou, foi embora. Já pensaste, também pode ser por causa do cheiro. Sim, também. Eu também dei duas pedolas pelas provas. A gente deve fazer este aqui do meio, onde nós estamos, que é muito fodido. Espera lá. Merda. Ele está aqui outra vez, no meio. E quero ver se ele me beca, se vou aqui para a esquininha, que é para gozar com ele um bocadinho. Eu estou com a dor do meio? Agora que perto de mim. Nossa. Ah, meu. Ele anda sempre a rondar aí o centro, que eu já ouvi. Sério? Está aqui no centro ele. Eu devo tentar fazer o do meio, fazer um dos da volta. Eu vou fazer o do meio. Já fiz aqui uma asneira, estou a curar-me, gente. Desculpem lá, mas não posso ir já. Eu parei, alijei-me e o Will foi quase toda a vida. Não sabia que isso ia acontecer. Acabou a ajudar. Sim. Ah, vos vou ajudar, meus camaradas. Eu vou fazer o do meio. Estou aqui no do meio. Odete, eu também costumo fazer isso. Eu normalmente tento ir ao mais difícil primeiro para depois deixar os outros. Mas às vezes não é possível. Admito. Pronto, já estou curadinho. Estás pronto para outra. Anda atrás de mim. Vai atrás do Heather que assim dá mais tempo para todo o meio. Eu estava a pensar o mesmo. Já está no meio? Também estava a pensar o mesmo. Agora vamos ter que ajudar ali o Raiders. Não. Deixa morrer. Jesus. Estava a tentá-lo quase que. Assim andando à volta dele, ele não consegue mandar uns taggers. Não estava a circular. Estou a comprar as ciclas. Está quase feito, está quase. Como é que passa está ali? Passa. Está atrás do partido que andava atrás de mim? Passa. Já. Está alguém perto de ti? Raider. Tá. Era com o Raider Spisgs-se. Esconde-te bem escondidinho, homem. Escondemos. Ele está atrás da gajita. Mas como é que interessa? Ah, pai, eu quero curar. Ah, é quando eu estou atrás. Oh, respeito. Oh, fogo. Logo agora que estava a ser divertido. Já estava quase. Estávamos quase a escapar, por isso é que ele respeito. Depois de ter dado tanga, moldei, nada, nix. Fogo. Fogo, é certo. Olha, eu fiz o. O último eu fiz o vermelho. Quer dizer que tive muito tempo o coração a bater dele à minha beira e Nicholas. Oh, o gajo deve ter tido uma congestão, pá, e isso aí. Eu estou farto de andar atrás desse gajo. Escorre mais que eu. Ou se calhar bebeu algum tasco e ele, ui, tem que cerveja, já foste. Agora deixa-me lá ver onde é que eu ando. Ora, que é isso? Ah, peraí, mas não é este que eu quero, meu. Deixa eu vir ao compêndio. Exatamente, é este. 15 paletes, meu.
Isto vai ser difícil, leste, mas eu vou tentar fazer. Eu tenho aqui um que ainda não fiz já há muito tempo por fazer, que é tens de acertar 3 vezes seguidas um Great Skill Set quando estás a curar alguém. Ou seja, é difícil. Muito difícil. Yeah, vamos ter aqui com muita calma, yeah. Tens razão. Tem aqui o. Deixa-me ver o desafio que eu tenho. Já estou na segunda página do desafio. Pois, isto aumenta sempre. Atordou ou cego? É, mas eu estou a ir. Vou tentar fazer agora de maneira diferente. Pronto. Enquanto vocês estão a ver isso, metam o loadout preparado e carreguem ready e podem mexer no resto das coisas. Ainda vamos ter o quadro antes do killer e podem trocar para a personagem que querem levar. Eu costumo fazer isso, passo ready e vou. Eu só estou a dizer porque eu antigamente também estava com aquele receio que ia ficar com aquela personagem. E não, olha, por exemplo, eu não vou usar esta que vocês estão a ver, mas estou a trabalhar nela, por isso. Enquanto não vou para aquele rumo antes de ir para o killer, eu ia trabalhar nela. Assim, é para a gente procurar já o next. Correto, estou aqui a ir buscar os perks para este. Lá uma boa força de cabeça faz, porque assim já estás lá no máximo. Evitas ir ao 2 e ao 1, nunca fiques com o fazer incompleto. Evitas. Porque ele vai sempre fazer aleatório, se não pegas naquela aula, depois só aparece mais tarde. Ele vai. É, na boa. É demorado, pá. Os killers estão com medo hoje. Acho que está menos pessoal, porque estamos com blood points a receber a mais. Teve menos pessoal nos survivors. Eles fazem a gestão da queue assim. Quando há menos killers, onde há blood points nos killers. Se não tiver menos gente nos survivors, é blood points para os survivors. Ah, ok. Odete, eu não sei se interessa dizer, mas estás muito caladinho. Não. Estou aqui a ler as perks dos membros que eu quero desbloquear a seguir deste. Boa. Obviamente, se tu jogas killer, vais às vezes ao Shrine, ao Secret, e vês as perks novas. Tens mais perks para killer do que para survivor. Yeah. Desta vez tem 3 para killer. São sempre 3. 3 para killer e vezes 2 para survival. Já vi 3 para survival e um para killer. Depende como elas. Mas não me interessa nenhuma. Mas eu entendo. É assim. Na realidade, jogar como killer também tem muito que se lhe diga. Mas depois de apanhares o jeito, obedeta, isso é como tudo, tu começas a rondar os geradores, seguir as pessoas certas. Opa, eu acho que a gente deve jogar killer tipo com sensatez, não precisamos estar a acampar, porque ganhas pontos também por eles saírem do gancho e tu apanhares outra vez. E eu acho que isso e torna-se interessante, porque a malta também. O meu Knight tem um offering que eu, ao fim do segundo estado, posso matar os gajos. É brutal. São 3 gajos a dar facadas e depois vou eu com a faca e corto o gajo a meio. Sim, é a memória.
Isso às vezes é a perk. Mesmo que um killer não tivesse, isso é uma perk. Podes pôr uma perk e depois já vou fazer isso. Só tem uma coisa que erra o jogo. Devia dizer em cima, Fatality. Assim, com a voz do Shao Kahn. Mas eu disse no outro dia também uma coisa que ele não sabia, que quando há um survivor que fica como obsession e o killer ganha muitos benefícios se pôr a matar esse. Sim, eu sei disso. Depende do killer, não é? Não, é igual, Não, é igual, é não. uma perk Não, não, para todos. todos. Imagina que o killer é paroleiro e aparece uma gaja. Já não interessa. Olha aí, ó, essas palavras não podem entrar nas minhas lives, pá. Pois. Quero ficar para ler isso. Ora bem, eu se calhar vou fazer aquele gerador em cima da casa, que parece ser difícil. Eu também já estou na casa, mas estou à espera de ver o killer ou a perseguir alguém. Eu estou com um modo IKEA. Estou dentro do armário. Aprendi ontem. Mami flor também, não? É uma flor. Quando virem o Estou killer, a ouvir barulho. avisam. Estou a ouvir barulho. Ora bem, tem aqui um a fazer um gerador e tem um pessoal ao lado dele. Oi, peço o screen. Ih, veja, tão chato. Vai já atrás do que está a fazer o gerador. Não sei quem está a fazer o gerador, mas já vai lá na É vez. a Fátima, é a Quase ia-me Fátima. pegando, em mim, que eu estava no gerador. Eu disse, estava a ver quem estava a fazer o gerador. Não te acreditas? Pois, mas estava lá a rapariga, felizmente que atacou nela. Já. Ninguém se acredita em ti, homem. Cheiras mal. Olha aqui vai a minha beira. Cheiro mal e as fogas feias. Por acaso interessava fazer aqui este gerador? É, eu procuro logo mais difícil. Mas ele tem uma parte que pôs a entidade em dois geradores. Eu tenho aqui dois que não posso dar para ele ainda. Também só não tem. Tivesse foi uma sorte. Ui! Merda, meu. Está atrás de mim, gente. Que merda. É, acabou. Passa. Eu vou ter contigo. Vou Ah, pegá-lo. meu. Não, não venhas, não venhas, não venhas, não venhas. Espera, vou. Oh, ele até fugiu, ó. Filha da punha! Pô, ele agora vai atrás de ti, homem. Oh, pedido, não. Peraí, ele está a correr. Que a vida se corre para colocar. Ah, fino. Não me preocupes comigo, pá. Agora está dois no gancho e ninguém tira o outro, meu. Tenho que tirar a A pessoa do sério, gancho. Raiders, tu devias ter tirado uma pessoa do gancho, meu. Estão três. Eu pensava que vocês se enrascavam. Tu não vês a pessoa do gancho, meu. Se o Vedeta estava comigo, o outro está no gancho, não vês ali ao lado esquerdo. Oi, Délio. Eu queria pegar, que era para ele largar, estás a ver? Ele largava e tu fugias. Eu percebi. Mas o gajo vira de costas, é fino ele. Sai daí. Agora. Está atrás de vós ele. Agora já fui. Não, foi atrás do Raiders, acho eu. Vem atrás de mim. Está bem. Tira-me dentro do gancho. Olha, vamos lá para o fundo. Vamos, que eu tenho que me curar. Ah, não. Por aqui, ó, cara. É Curei, sim, não. é igual, é Olha, igual. continua. Igual. Ah, não, não, não. Eu estou a ver. Ah, eu Vamos lá também. ao fundo. Eu tenho um parque para ver as pessoas. Não, estou lixado. Eu também. Olha, aqui na esquina, aqui na esquina. É. Aqui no escurinho. Ia te curar primeiro, mas pronto. É igual. Lá foi a Fátima. Agora deixamos o Raiders lá um bocadinho, que ele merece também. Depois vamos lá. Vamos fazer o gerador, depois vamos passar lá.
Grande Délio. É que eu não contava que vocês três ficassem logo no gancho. Oh, Reda, mas tens de estar atento ali ao lado esquerdo. Tu vês a Fátima no gancho. Se ele me mete no gancho e o Badeta diz que vai tentar ajudar-me, é porque está à minha beira. Portanto, podes ir ajudar a outra pessoa que está no outro gancho. Enquanto ele me mete no gancho, tu vês-me a ser colocado no gancho. Se estou lá, o Vodeta, mais eu, o Kila está lá à minha beira. Percebes? Quando ele mete no jardim, tens que agitá-lo. Quando é o Vodeta, deixa estar porque ele gosta. Ora bem, o que é que é uma caixa que este tempo aí? Eu acho que tens mesmo de pisgar com o gajo. Oh, já nos deu. Eu recebi uma permanência. Eu ia receber um bocadinho assim para ver. Já. Eu acho que ele perdeu-me. Aqui, ó. Esse. Pega. Então, olha eu aqui, meu. Desculpa. Ai, que boca. Tens o fato negro e depois é difícil ver. É. Dá lá, vou-te curar que é para a gente morrer já daqui a pouco. Um feito. Tinha um lá um bocado quase feito, não sei se era ok, este, se ele fez aquele. Este. Se ele fez aquele, de certeza que o gajo vai lá. Eu vou criar. Supostamente vai. Precisava, era tirar esta merda desta lanterna que isto. Está a luz é para iluminar um grego. Será que ele deve finalizar os outros gajos mesmo? Ah, é bem possível. Vou se calhar fazer da casa. Olha, ele está aqui. Está aí? Está. Eu estou a fazer um jogador. Será que tem aqui algum baú na casa? Boi! Malta, já foi. Poxa, ainda te falta. Só tens um pauzinho. Puta lanterna, foda-se. Eu estou tentando fazer o gerador enquanto ele está a tentar pujar dele. Já está à minha beira, eu não posso mexer. Vai para fazer outro longe. Então, tenho que esperar que ele saia, que é para eu sair também, não achas? Ou para cima do Guila? Quer para cima do. Porque assim perdes-me. Calma. Fazer um gerador, sabes? Calma, já completei um, vou já completar este. Já temos dois. Só faltam três. Pronto, vês? É a única boa altura que a gente pode fazer um gerador enquanto está atrás de alguém. Senão. Perdeu-te? A mim perdeu-me. Quem é que manda aqui? Sou eu ou é o Killer, caraca? Fizeste um ou outro? Ele enganou-se no caminho. Ai, não, agarrou-me. Agarrou-te para trás. Ele apareceu-me atrás de mim. Foi, é costume. Eu vou continuar a curar, porque senão. Vou continuar a curar, mas acho que vou ter que andar daqui, porque se tiver aquela perk que eu conheço, vai saber que eu vou estar ali a curar-me, portanto já basei. Anda, Armindo, corre! Eu anda atrás de mim, corre! Ai não, eu vou para este lado, Anda que eu curto, Armindo! Anda a fugir! Alto! Olha, andando atrás de ti. Ah, cabrão meu. Saltei e vais para o outro lado. Vês, ainda bem que eu não fui atrás de ti. O gajo é mito, não, o gajo. Não, porque eu fui atrás de ti. Thank you.
Ricardo, estás perto do Zeta? Ou. Vai atrás de ti. É, eu já ouvi, eu já ouvi. Temos que pisgar, não temos? Vou aqui para este canto, aqui para o... continua a galgar terreno, sempre. Ele vinha atrás de mim, mas não sei se ele pode ter desistido. É, porque ele... É, eu já percebo como é que ele funciona, ele... Na hora que tirei, isso. Ele acho que ainda anda aqui atrás de mim. Eu vi-o atrás, assim de longe. Deixei-o de trás. Estamos agora empatados. Eu completamente vi-o de trás. Fica solto. Eu acho que ele está para ali, Obedeta. Para este lado. Ele anda. Eu também acho que sim. Deixa-me fazer aquele gerador ali. Vai, vai. Vai que eu vou tentar curar o Redas. Que eu estou a ver o Redas ali. Tu estás bem para o teu lado esquerdo. Não digas a gente vê-te. Eu sei. Yeah. Eu sei onde é que tu estás. Ui, ui, ui. Ele olhou para este lado. É, tinha aqui uma premonition. Olha, ele está abaixado, ele. Pois está. Ele não faz coração. Ele está abaixado e foi para o lado do gerador que estava, que o gajo estava a fazer. Pelo menos fizemos o gerador lá em cima, isso é ótimo. Olha, eu estava para aqui para o fundo, para a minha esquerda, lá em baixo, mas eu deixei de ouvir. Se ouvires, avisa. Vou tentar... É, qualquer um de vós, qualquer um de vós. Sim, sim, sim. Estamos sim. A ver. Estamos a ver, não? Já vos deixei de ver agora. Calma que eu... Também estou-me a organizar. Não sei se és tu. Quem vai lá dentro? Não és tu também. Sim. Estes três geradores estão perto um do outro. É muito difícil de os fazer. Não é? Já ouvi. Ele está. Aqui estou. Ele está num. Ai que boi. Se desse para ele mandar a lanterna para a testa, mandava ele já. Oh, que boi! Já me viu, gente. Eu vou fazer um gerador já. Eu acho que já foi. Não tem hipótese. Não, ainda não. Tu ainda estás na primeira fase. É, agora já foi, gente. É, filha da mãe. Depois estou na primeira fase. Espera aí, eu consigo sair do gancho para já. Por isso faça um gerador. Deixa-me ver para onde é que ele vai. Ele foi para o vosso lado, gente. Oh, já não consigo sair do gancho, afinal. Filha da punha. Eu vou dar a volta. Está a olhar para mim. Oi, está a pé de mim. Neto, tenta ir lá tirar o meu e distrair para o outro lado. Distrai. Vai dar um instante. Agora, depois vamos lá para o fundo. Podes-me curar já, porque ele está a perseguir o Redis. Cura já, cura já. Eu fiz com que ele viesse para este lado para não... A tal vocês serem para mim agora. Sim, mas o Redis está a ser perseguido, não vês ali as faquinhas sim. Ao lado do Redis? Cura é que senão... É. Mais um hit e o chão. Pronto, ele agora já foi ao chão. Já estás. Já foi. Ora bem, tens de fazer a geradora. Eu já fui.
Olha, não se pode fazer. Ah, não. Só protegeu. Oi, eu acho que eu vi. Vi qualquer coisa ali. Não sei se era ele. Jardim, se eu vejo, diz que eu faço logo o gerador. Ele está aqui à beira do gerador. Oi, ai, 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 ai. Vai fazer. Mas é mesmo chato, meu. Já pintaste? Ui, mas para o sítio de pior. Jesus. Olha ele, como é que... Eu não vi a outra. Não viu porque ele tem alguns morros para fiel, só tem espalas de lado. Tenho medo é que ele esteja... Oi. Teve piada, obrigado. Já foi. Podias ter feito o gerador, então. Então, é. Ele estava à minha beira. Eu ouvi o coração palpitar. Beta, atos. Filha da poina de gajo. Olha lá ao fundo, olha, viste? Lá ao fundo. Anda lá, Atos, aparece aí que eu galgo já. Cabrão, deixa eu Atos. O que é que eu vou fazer? Vou esconder-me neste portão e ele vai passar. Como é que se tens que ver se não vês? É porque ele, se ele andar agachado, não vais notar ele chegar. Tens que ver bem. Ele até pode ver o portal de longe. Oi? Eu vi olhar para aqui. Pô, eu não sei se vou conseguir. Oi, ah, bem. Já olho para aqui. Já olho para aqui. Ah, fui para a na esquina. Ah, tudo bem. Ajuda aí ao cavalo. Olha, já está. Olha que lindo. Vai tirar uma foto. Altamente, meu. Muito bom, meu. Curti mesmo. Já tirou uma foto, bicho. Ora bem, Report Riders. Deixou morrer a Fátima. Já não temos a mãe do senhor Menino Jesus. Pá, pronto, não há Natal. Homicídio. Homicídio assistido. Homicídio assistido. Da cadeia. Opa, foi mesmo fixe, meu. Desculpa lá, mas foi altamente. Curti. Curti, sim senhora, minha gente.
Eu estou ready. Olha também. Ah, estou ready. Sim, mas concordo que este killer é complicado. Filha da mãe, anda baixado, não há coração. É o Myers, que também faz barulho. É a do cabeça de porco, também. Mas o Myers... Pode ser ali. O Myers ao nível 1 não faz, mas depois ao nível 2 já faz. Só custa é o primeiro. Sim, mas ao nível 2 põe-te logo no chão também. Lixo, não, não, ao nível 3 é que põe-te no chão. O nível 2 não põe, só se tiver uma perk do One Hit. Foi mais rápido esta vez. Yeah. Eles já estão a vir, meu, do almoço. Então, os pais estão a chegar a casa e tal. E coisa. Ai, tal. Vai para o quarto jogar. É, mas é para o quarto antes que dê um estouro nessas ventas. Bem, foi um esforço. Está pronto? Vou lanterna outra vez, tenho que gastar lanternas, não adianta. Tenho lanternas, tenho itens de lâmpadas vermelhas. Pô, tem para aqui, coisa, caralho, tenho que gastar. Ah, mas um bom mineiro, mano. Pô, acho que eu tenho, as lanternas que eu tenho dava para vender, ainda ficava com dinheiro. Estou mesmo a ver que sim. Lanternas de evento tenho 17 ou 18. Eu de amarelas tenho 100 e tal, acho que 140 agora. A minha tem a fantasminha. Fantasminha, brincalhão. Nossa, eu vou aparecer mesmo aqui, mas desfecho. Olha, é a nossa amiga cantora. Aviso já. Atras. Olha ela ali em cima. Estou olhando, cara, que eu não estou a vê-la. Olha, estamos nós três em um bote. A sério? O outro chama-se Claudete Morel. Não, não é. Ou é? É bota, é? Ah, é bota. Sério? É verdade, como é que foi a feira? Já vi. Muita ficha. Está à beira do coisa. Ela mandou uma faca, não sei para quem. É fixe que ela tem olhos azuis, dá para vê-la de longe. É, ela tem um tótem. Eu estou a tirar o tótem, vou ser caça a seguir já. Ah, pois. Pronto, preparem-se. Eu acho que esta que está a fazer o gerador já dá uma machadada. Alto. Está aí para ti, ela. Eu acho que ela foi para o gerador que foi criar. Foi mesmo para o gerador. Cima? Não, para o gerador que foi ligado agora. Fiz um gerador ser destruído, portanto ela deve estar ali. E ela foi ao gerador. Olha. O que é fazer o da casa? Está atrás fazer do bote, da casa. Meu. Mata que é bote. Vou fazer o da casa aqui em cima, que eu acho que é difícil. Eu estou perto de ti, Ricardo. Vamos fazer aquele gerador? Estou aqui em cima da casa, eu. Acho, eu estou no outro, cá em baixo, no meio. Faz. Quando ela anda atrás dela, não há perigo.
E onde eu estou, se ela subir as escadas, eu salto logo. Portanto, eu aqui eu tenho percepção de onde é que ela está, acho eu. Estamos a dizer que é bom, não está a descobrir que pode. Vai-te chamar Claudete Morel, que é o nome da personagem. Mas o Claudete Morel... Pois é, meu. É o nome da personagem? Pois é. Tens razão, meu. Ela vai para a minha beira. Eu vou fazer isto, ela vem para a minha beira. É por causa do bote, sabe? És um gitão. Olha, vai avançar a janela e pegar a minha beira. Olha, vai pegar nela agora. Já vimos. E este também está quase. Anda, Kikas, só mais um bocadinho, Kikas. Eu dava com o holofote. Eu queria tirar o bote porque ele ajuda. Aí ele entrou na casa onde tu estavas, ó, vedeta. Já tirei a gaja. Anda, Kika. Bem, é assim mesmo, assim. Já me dás margem para vir aqui, ó, à rua. Os três para fazer. Eu tenho um na rua que eu quero fazê-lo. Preciso saber onde é que ela está. Volta, está atrás da vedeta e da Claudete. Ah, pá. Ela parou a Claudete, pronto. Já não pode mexer, dá-me logo a mim. Não, isto não é um bote, meu. Não, não é. Não está escrito bote. Não está escrito no nome. Quando é um bote, está escrito bote no lado do nome. Pois. Ah, é? E chama-se Claudete Morello? Pois é, porque mudou. Podes mudar os nicks que quiseres na Steam. Ora bem, preciso de alguém que venha curar, quem quiser. Ah, vou tratar disso, Abdeta. Tem calma, pá. Tem calma, deixa-me buscar. Ela está à minha beira. Ela está à minha beira. Eu vim buscar os meus utensílios. Ela está à tua beira. Está à minha beira. É acabada? Está. E a vaca? Ela vai sair, eu vou fazer do gancho. Deixa ela ir para longe que ela já vai ver. Eu vou já chamar a atenção dela, então. Chama a atenção, chama a atenção. Que eu saio do gancho. Vai atrás de ti, ela. Vai atrás de ti. Mara que viesse. Olha bem. Eu vou tirar. Já saí. Então, estava à minha beira logo para te encaixar. Ela está atrás de mim. Estou fazendo um giro de novo. Preciso se alguém me cura. Estou a ver se alguém me cura. Vem aqui, eu juro que está aqui no meio. Onde está, onde é o... onde fazia a enforcação. Cura. Também tenho que fazer a missão. Está atrás de ti, Jardim? Estava, mas já despistei. Fazia jogo. Vai sempre por aí, vai sempre por aí. Vou atrás de ti. Calma, que eu tenho, eu consigo curar-me. Ela está a dar a volta ao edifício. Tá, ela está a vir para cá, ela. Ah, pois, eu estou a ver. Também estou a ver. Ah, deixa aí, deixa a vir. Deixa a vir. A coisa que eu mais gosto é que me beijam ao longe. Tanto é que ela já não vai atrás de mim, vai atrás do rei desta. Eu vou atrás de ti para te curar. É que estou a chegar, estou a ver. Olha, eu estou aqui no meio, debaixo da casa. Eu estou a ver, estou a ver. Não te cures. É. Espera aí, deixa-me curar.
Ui, apanha-me o rei da paleta, caralho. Só falta um gerador. Eu vou meter no eixo, eu vou para o meio da rua fazer o gerador da rua. Vai que eu vou tentar salvar o Raiders. Vai, vai. Eu já te aviso se ela vier atrás de mim. Eu vou estar mesmo no meio da rua. É mesmo de propósito. Está à tua beira? Não, está perto, está. Ela está a ver se manda para onde. Então estamos com a tática, eu dou sinais de luz, ela vem atrás de mim e eu curto. Vou fazer de propósito. Ela está debaixo do ciclo de enforcação. Ela já vem atrás de mim, já. Está aí ainda? Não, está atrás de mim, está atrás de mim. Fica aqui, é teu curto. E aí, Cláudia? Ok? Ela continua atrás de mim. Ela continua atrás de mim. Toma, por favor. Eu vou ver se salvo o Jardim. Não, eu estou bem. Talvez é o Redas, eu do meu lado. Do meu lado eu estou bem, estou com boa visão, se ela vier atacar-me, portanto eu estou-me a curar. Estas cabras estão com medo da gente, meu! Estes quilos são muito fraquinhos. Vão perder, pronto. Fazer um respeito. Epá, isto não pode ser. Já não pode ser. Já não se faz quilos como antigamente. Não, se faz quilos. Já aparece o Liga. Opa, eu vou ao sindicato fazer queixa. É no Liga, às vezes basta morrer só uma vez, pronto, já quer FF. Os gajos desistem muito rápido, mano. Não pode ser, meu. O pessoal até desanima, mas até fica. Coisa. Até fica coisa, meu. Uma coisa. Ali coisa e tal. Ah, enfim, pá, isto é só rir. Não, foi um bom desempenho, fizemos um bom desempenho, pá, vá. Uhum. Yeah. Já temos a Claudete outra vez. É. Olha ela, a Claudete Morella, please bring BPS. O que é isso, o BPS? O quê? Please bring BPS. Não, mas a Claudete Morella é a personagem. Mas o nick é Please Bring BPS. O nick é o de baixo. O que é BPS? Também não sei. Não estou a ver. Não está nada a ver na cabeça. O que é BPS? Também não estou a ver, meu. Deve ser BP. BP é super. É o que ela leva para ser. Para correr mais. Para dar-lhe gás. Opa, muito bom. Será que ela não sabe falar? Hein? Não sabe falar em coisa. Mas não está a russa. Ucraniana. Deram um mapa que vocês. Eu meti um. É o dos óculos. Uhum. Agora, o outro... Eu também meti os valores. Meteu um mapa, portanto, ou o meu ou o dele vai aparecer. Pois é. Reira, sabes porquê? Eu estive a pensar. Eu não quero chegar como tu a acumular 4 ou 5 coisas de mapas. Eu quero destruí-los. Mais vale gastar, estás a ver?
quando eles vêm. E há como... Opa, estive a pensar nisso da outra vez quando a gente estava a falar sobre isso, dos mapas, etc. Epá, uma coisa é custom, nos custom é que a gente não, pá, não é? Tá, aquilo não se queima, não destrói, portanto tens sempre lá tudo disponível. Agora, no jogo em si, como eu quero desfazer estas ofrendas, epá, olha, Eu paciência. já não sou da mesma opinião. Para mim era gastar primeiros os offerings de blood points, que te dão Ah, mais aquilo sim, eu sei, eu para sei. evoluir mais rápido, e depois sim, isso que não vale nada. Sim, isso tens razão. Ora bem, estou aqui à beira da. Oi, Como eu sou do contra, eu não vou fazer. o gerador está a arder? Arder? Ah, isto tem entidade. Será que é o mesmo da avocada? Pode ser Ui, ela olhou para o mim. cana Olhou para escondido. ti é porque és bonito, mano. Também não critiques. Eu sei. É os olhos. E eu estou de óculos, não sei como é que ele me vê os olhos. Pode ser o mesmo da avocada. Não relames Os que é. crimes. Se alguém vir aqui atrás do arbusto, estou a arrear a tripa. É quase certo que é os crimes outra vez. Se Alguém, puderem, amor, ela está logo atrás de mim. dizei-me quem é. Eu também estou a ver se eu encontro. Estamos aqui três juntos. Isto não desbloqueia? Ah, é só deixar fazer um gerador de cada vez, é isso? Não, É que isso é tem um gerador momentâneo. lá embaixo que não tem cena. Ah, sim, pois eu bloqueio vários, mas isso demora muito tempo, demora para aí 2 minutos para sair. Exatamente. Mais isso. Tem um que não tenha Alto, aquilo. Ui! alto. É É o o Knight. cavaleiro. É o Knight, meu. É o filho da punha do Knight e deixa lá a porcaria das cenas no chão. É uma merda. Não, não deixa. O Knight é a sentinela. As sentinelas, é. Deixa lá as Não é sentinelas. as armadilhas. É isso, Enquanto o que eu quis dizer. Cenas no não chão fizermos era as fazer nada. sentinelas. Não falei, foi um português correto. É Pronto. que a sentinela dá para meter a correr. Patrulhar a área. E o gajo não, o gajo pula num sítio quieto. Ui. Ele não me viu. É, mas ele pôs assim porque apanha um grande área. Consegue fazer esse cano. Olha, a entidade já saiu. Já podemos reparar. Reparar não, ajeitar. Reparar é diferente de ajeitar. É, tu olhas e reparastes que tens de ajeitar. Oi? E olhou para mim. O gajo está a levar na boca Já aquilo. está a perseguir. Já está a perseguir alguém. Já vão os geradores. É o tal do BPS. E o gajo está mesmo à minha beira. Matou-a mesmo à minha beira. Está tudo bem. E que caralho, não meteu no gás, explodiu o meu gerador. Aconteceu tu mesmo, já. A mim aconteceu que ele caiu mesmo à minha beira. Foda-se. Onde é que está o outro? Está lá no fundo. Eu vou tirá-lo do gás. Ah, Jesus. Acho que ele é foda. Já foste apanhado? Chá, tem que ir lá em cima, não é? Pego por causa do Raiders, que ele levantou. Eu estava a ver a chegar ao gerador, ele levantou uma sentinela. Eu fugi da sentinela para sumo da frente e tenho logo 2 folhas. O gajo está à minha beira. Agora está a procurar para ir à beira da gaja, supostamente. Não, está à minha beira. Quem for tirar a gaja, cuidado, então vai para lá. Já percebi. Eu não posso tirar ainda. Ah, a sentinela. Foda-se, o gajo sabe que eu estou aqui, meu. Ai, tira já uma, podes tirar na minha ou a gaja? Ele está atrás de Jardim, bora, bora! Tirem os dois, tirem os dois.
O gajo está agora comigo. Aí, cura, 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 cura. Não, tira o outro também. Já está, já está. Já. Está longe. Yeah. Está a tirar o jar. Ele está a ir à casa do meio e agora não sei para onde é que ele foi. Olhou para nós, Jar. Isaac, olhou para nós. Yeah. Não corras, senão os passos. Ele tem aqui uma sentinela perto. Mas se eu tenho lá atrás do Raider, eu vou tirar a ti. Posso tirar, Jardim? Poder podes. Mas o Raider está a vir para aqui, acho que não vais poder. Ah, foi lá ao fundo. Eu vou curar já aqui, então. Já, já, cura, cura, cura. Mesmo dando a fazer já, nós estamos a salvar uns aos outros. O gajo olhou para mim. Para a casa do meio, ele. Só aquele gajo sabe sempre onde eu estou, Camilo. Boi. Não tem hipótese, foi. Ele deve ter uma perca qualquer. Então, quer dizer, tu e aí, este é difícil, está a ser difícil. Tem alguém à tua beira, sentinela, não? Não, está. Ah, está aqui uma sentinela, vez a punha de gajo. Bora por aqui. Eu já estou aí. Estou a vazar, homem. Olha, é mesmo... parar, diz. Para que eu puto. A sentinela está atrás da gaja. A sentinela. Para... Está o gajo, está tudo. Camila. Deixa eu ver se eu consigo salvar a gaja. Só mais uma para testar, fogo. Pá, como é que eu não te encantei? Fogo! Eu tenho que ver como é que isso funciona. Vou desistir de ver isto agora. Vou deixar de ver a lanterna, que isto só me mata. Se alguém quiser me salvar, não tem aqui nada, nem sentinela, não tem nada aqui. Eu não sei onde é que ele está, meu filho da mãe. Eu vou é morrer. Tô quase. É se aguentas mais um bocadinho. Não,
Merda. Este gajo é mesmo difícil. É que nem fizemos um gerador. Tem uma troll, meu, troll. Tem uma troll que quando vai um abaixo explode depois. Já foi. Já te posso curar. Bem, ao menos para ganhar uns blood points, não é? Estamos todos no 2. Está difícil, pá, está difícil. Queria fazer um gerador, meu. No mínimo. E, para honrar o vedeta. Oh, aí está. Já que eu estava a fazer isso. Honra o vedeta, ó. E a seguir morremos. Foi o vedeta, foi. Óbvio. Acho que existiu. Acho que está para o teu lado. Foda-se. Tinha que apanhar-me. Pelo menos honramos o Vedeta, caralho. Isto é que é homem, pá. Isto é que é dom. Por ti, Vedeta. Por ti, fazemos tudo. Até um gerador, cara. Esse é fugir. Esse é difícil fugir, porquê? Ele, quando tu carregas no dado pancada, se manteres, o gajo anda para aí 3 metros e zau. Estás a ver? 3 metros para a frente, dá uma pancada. A espada anda mais à frente. Ok. Isso é tudo escuso. Quando tu vês o outro por muito tempo, o jogo dá-te um boost. Foi bem, pá. Foi bem. Por isso é que eu às vezes ando em zigue-zague, porque assim ele perde a visão por um bocadito e não ganha boost. Mas tu só podes fazer o zigue-zague quando ele está perto de ti, não é quando ele está longe. Claro, quando vai atrás de mim, o que estou a dizer é quando vai atrás de mim. Sim, mas quando está perto de ti, não quando está longe. Quando está longe é tentar ir em linha reta e ir para dentro de caças, etc, para tentar esquivar-se dele, que é o que eu faço. Oh, Redras, a gente vai te explicar. Isso é assim.
quando tu andas de zig-zag de longe, ele diz assim, olha, vais bem do tasco, vai tropeçar e eu loupas. Pronto, é bom. Zig-zag é só perto dele. Sim, exato. Yeah. Sim, olha, se gajo veio do tasco, já vai. Assim ele não ganha o boost. Boa do Kenny. Da Kenny, foi do Leia. Tem música e tudo. We kill Kenny! Bastards! Aí. Olha, eu vou gastar este. Já tenho saudades de ver este. Already. Vou meter, atenção, vou meter um golpinho de mapa. Eu já gastei laboratório. Tudo. Já gastei tudo, homem. Bora! Bum, bum, bum. Bum, bum. Bum, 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 bum. Pum, pum. Vamos lá ver qual é o próximo killer. Epá, até está a ser fixe, está a ser killers todos diferentes, não são todos iguais, está porreiro. Mapas também têm corrido assim bem, estamos a jogar em vários mapas, portanto, isto é que sim, é que é saudável jogar Dead by Daylight assim desta forma. Agora, andar a fazer zigzags para os killers, pá, não. De longe, olha o senhor, agora está de tasco. Agora chamo no tasco, vou já malhá-lo. Estou a brincar contigo, ok. Estou a brincar. Isso. Vamos lá ver. Vai correr melhor. Offering para o laboratório. Yep. Eu que pus. Vamos escapar do Demogorgon. Ou não, pois. Até agora a gente não escapámos nenhuma vez. O gajo desistem. Estamos quase para sair, os gajos desistem a meio. Realmente. Já fizemos aqui duas rondas que desistiram da gente. Underground Complex. Prepare. Já é mais easy que lá em cima. Dizes tu que é o mais easy? Olha, é o monstro dos armários, pessoal. Oi. Tu testa esse gajo, meu. Porque eu vi as fechaduras nos armários, pronto, aí eu vi logo. É isso. Yeah. Pode não ser. É. É o único. É. Pode ser o monstro das bolachas. Também pensei nisso, mas não é. Bem, pronto. Ele está sempre a abrir os armários para ver se tem bolachas. Mas bem, o gajo anda aqui à minha beira, mas já desapareceu. Pois, mas tens de ter atenção aos armários. Ó, oh, ele está cá em cima, não anda de cima. Pois está. Está, que eu estou aqui o coração a bater, não vejo onde é que ele está. Olha para mim, onde é que ele está? Está na esquerda, olha, já caçou. Foi logo o mestre, anda cá, mestre. É, mas é um bote, é um feng. É um bote? É, tá, não vejo agora a palavra. Vermelho. Tem um min 00? Sim. É. E diz bot? Ah, pois diz. Agora diz. Mm-hmm.
foda-se. Achei umas chaves. Anda atrás de mim. Já. Caídas no chão. Está a dormir? Está com soninho. Ah, já, estás a fazer isso? Eu vou aqui para baixo para ver se faço o que eu acho também que é muito difícil. A sua pressão é todo preto. Fiquem quietinhos, não sei tipo que isto não é assim. Então feito. Alguém vai me tirar do gancho, que é a rapariga. Isto não se vê nada. Não consigo ver nada. Estão a ser perseguidos vocês? Mas eu mal consigo ver alguma coisa por caminho. O bote tirou-te, foi o bote que te tirou. Ela levou porrada. Está atrás de mim? Ah pá. Estava no escuro, não via. Por acaso, eu ainda não sei muito bem como é que funciona este, o Raiders. Eu só sei que ele sai dos armários. Agora mais alguma coisa não sei também. Obadete, eu não sei o melhor caminho, mas acho que... Pá, pisga-te. Vou atrás de ti. Anda. Anda rápido. É bem atrás. Não bem nada, mano. Anda aqui para cima. Eu curto aqui em cima, porque ele assim não tem visão. Peraí. Se ele vier, é vir por aqui, por esta pontezinha. Alto. Pronto. Está curado. Agora espera aí. Sabes que ele anda pelos armários, estás a perceber? Se calhar está a fazer teleporte, vejam lá. Pois, eu sei. Quando ele faz este som. Está aqui por baixo de nós. Tá. Deixar ele passar. Aqui escondido na tampa. Na aresta da tampa. É, como eu. Foste apanhado, não foste? Foi, é que ele saiu do armário onde eu estava. A gaja anda metido no armário. E saiu do armário onde eu estava. Pisga-te! Ele vai atrás de mim! Como ele está atrás de... Olha o bota a reportar-nos!
Ele está atrás de mim, gente. Arrada, avança bem frente, sobe a escada. Olha, muito bem, frente, sobe a escada. Dá-me aqui a premonition. O gajo já vai, gajo. Antes de reportar os três. Agora vou fazer este. Porquê que deixaram morrer o bote, caralho? Estava muito longe de mim, ele. Eu acho que ele está aí para aí. Já saíste? Eu ia-te tirar, já saíste? É, esquece, esquece. É, pronto. Estou a morrer. É que o bote ajuda sempre. Pô, está atrás de mim, gajo. Pareu. Pronto, já foi. Não, ainda não. Tudo sozinho. Cá estão. Tudo bem? Mais rápido. Cuidado. Espera um bocadinho. Vou esperar aqui um bocadinho. Eu já vou, daqui a bocado. É que está tão escuro, não dá para. É difícil. Agora está a chegar à minha beira. Não está aqui ninguém já. Tens de sair daqui, tens de sair daqui, porque o gajo tem teleportes. Já andei a fechar os armários do meu passado. Vim para aqui para onde a gente estava ao bocado, para me curar. Tenho aqui o medikit para me curar. Estás curado? Yep. Agora, o problema é... Nós temos... Faço a mínima ideia onde é que estão os geradores, mano. Olha, tem aqui, temos aqui dois à nossa direita e temos um ao fundo. Temos aqui outro. Alto, ela viu-me. Olhou para aqui, ela. Já. Olhou, sim, senhor. Ele
ele vem atrás de mim. Olha, então que eu vou tentar fazer o cheirador. Já pintaste? Pintei. Pintei, mas ele vem de... certeza que vem atrás. Está a virar para a minha beira, acho eu. Faltam os três geradores. Ah, ed, porque ele está-me a perseguir. Daqui no mar, o que é que está a perseguir? Está. Garantidamente está-me a perseguir. Ui. Eu queria fazer um, mas está... está por essa direção. Saiam, que ele vem atrás de mim. Quando vai atrás de ti, faz gerador. Já fiz um, vou já fazer outro. Vamos deixar de seguir diz que é para a gente, se tiver que fugir, pujo. Eu já não sei onde é que ele está. Eu acho que ele perdeu-se de mim. Está também a minha direção, já. Ah! Oh, olha, filha da mãe. Agora vou ter que me curar, né? Tenho que ir para um spot para me curar. Estás a tentar cortar? Que aroma, você viu-me na esquina, foda-se. Eu acho que ele já te conhece. Ele sabe que estás com estas esquinas. Aqui é a minha beira. Ah, pá. Já vou. Já estou, já fui. O gajo, mas não sei onde é que ele está. Ele está aqui perto de mim. Eu também não sei onde é que ele anda. Eu isso, mas nada. Ele está mesmo aqui encostado a mim, que é diferente. Estou agora à beira do Raider, do lado esquerdo. Ah! Estou à frente já, ele. Ai não, é o Raider. Eu acho que vai para o lado do Raiders. Foi. Eu vi ele a passar. Ah, está atrás do Raiders.
Tu vais. Vais. Já estás em segundo nível. Onde eu vou. Quando eu morrer, vai ficar uma chave. Dá do jeito para abrir a reta, se ele fechar lá. Estou a perceber. Ok. Vou ir lá, tentar ir lá e pegá-la nela. Foi a chave que eu tinha lá em cima, não foi? Cobri o baú. É, eu sei. Se eu for caço, foi caço. É, eu vi que ficaste ali à espera, ela passou, foste logo para lá. Será que o Jardim vai escapar? Não perca o próximo episódio, porque nós também não. Bye bye! Ai meu Deus, ele deve ter dito: este filho da ganda mãe, meu, deu-me ali um olé. Olha, sabes que é que tiveste sorte? Ah. Tu não jogaste contra mim. Se fosse contra mim, eras caso. Se fosse jogar contra ti, porque tens aquela coisa do one hit down, não é? Não, então. Tenho uma perk que sempre que dou um hit, tudo que seja porta, janelas, fica fechado. Ah. E isso já aconteceu, o gajo a querer mandar a tanga, e ele dar e a porta fechar. Matei os dois e levei-os lá para fora. Seu porco. É, altamente. Muito bem. Fantástico, meu, fantástico, grande jogo. Incroyável. Tum, tum, tum. Ok, estou aqui a adicionar mais uns pontinhos. E neste meu camarada, o Adam Francis, que oculta esta personagem. Um Red Offering, ok. Tá bom. Ora bem, deixa eu mudar de mapa, porque tem aqui muitos mapas. O que é que vocês querem? O pântano, tem o pântano. Olha, meti o que eu quero. Meti o mapa desta personagem. O mapa dessa personagem? Do Felix Fit Richard? Eu não sei. Ai, não, do Leon. É do Leon. É do Leon. É a Police Station, não é? É. Esquadra da polícia. Yeah, é fixe. não é academia. Se fosse academia. Se fosse academia. É Raccoon City Police. Raccoon. Exatamente. Raccoon Station. Eu também pus o mapa do Alien. Vamos lá ver qual é a calha. Vamos lá ver qual calha. É isso.
como isto está, o governo ganha sempre. Portanto, ele apunha do governo, pá. Até nos jogos ele influencia, pá. Isto não há direito mas nenhum. E é como também roubar a polícia, se calhar vai para o Elian. Vamos ver, vamos ver. Agora vai. Agora vai. Agora vai. Oi. Oh. Tum, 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 tum. Olha, está ali a queimar os dois ao mesmo tempo, nem sabe para que lado é que há de fazer o loading. Ei, pancou. Está a ver qual é que é. Por que é que não faz meio-meio? Raccoon Alien. Pois, metade esquadra e metade do Alien. Ou a nave do Alien entrou dentro da esquadra, estás a ver? Era do caralho, na mesma, não é? Era Raccoon e era o Alien. Não, mas não podia ser porque as oferendas não, não influenciam o killer, não é? Ah, não. Está loading, meu. Digo, meu. Bugaste o jogo, meu. Está a fazer pedra, papel, tesoura para ver quem é que ganha. Bugaste o jogo. Bugaram vocês os dois. Raccoon City! Perdeste ao Reis. Eu disse que o governo é que influencia, tu não te acreditas? Tu és sempre a mesma. E não estou à minha beira. Vem aqui uma colinha a correr. Olha a correr porquê, pá. Salto. Que vou dar um salto. Caso também ouvi. Foi eu, doutor. Só. Ei! Veja tão chato. Esse gajo é tão chato, doutor, meu. Ele parece ser um gajo fixe. Eu pus-me à beira dele, abanei com a cabeça e o carago, e ele não fez nada. Depois deu uma cacetada. Estava na... Ah, afinal já está atrás de ti, homem. Não está atrás de mim, que já me perdeu o tempo. Não, mas ele fez uso aquela bolita, ele já gritou, depois eu gritei. Escondi-me dentro do armário porque se escondes dentro do armário ele não te faz gritar. Pois não. Eu acho que tu escondestes, que é para ninguém saber, dizer assim, ah, já saí do armário, que é para ninguém levar a mal. Eu acho que a escadeira é um bocado porco, tem aqui a roupa a estender aqui no, nos ganchos. Uma camisola. Gosto é de vos ouvir a gritar. Eu acho que ele quer ver se a gente tem capacidade. Temos uma voz fixe. Ou está mesmo com lag. Por isso é que demorou tempo a entrar. Oh, Beto, tu estás aleijado. Cuidado. Ele anda atrás do Gumiô. Da Romeia. A Romeia. A personagem. O Nick não parece. Ele está-me a curar aqui na esquina. Olha. Se tu carregas no shift, bloqueias o alguém que esteja a curar-te. Não te esqueças disso. Eu sei, foi o que eu fiz ao bocado. Ela estava a curar e vinha o gajo à minha beira e ela ainda voa. Exatamente, é isso. Era isso que eu queria te explicar, que às vezes a malta esquece. Do que é dar uns sinais de luz à gaja? Esta Romeia é como um esteio. Já tinha coisa meia, ela arrebentou. Agora estava quase, outra vez. Quase-me quem diz. Está por causa de chegar ao meio. Oh, Raiders, a gente estamos cá fora, anda que tem espaço para ti, para nos ajudar.
Estava a fazer o gerador do hall de entrada. Já andámos a fazer isto aqui fora, onde tem uma escadaria. E tu estás perto de nós que eu estou-te a ver. Anda para cá, não fujas, anda para cá. É isso? Não, ele anda no pé do hall de entrada. Ah, o gajo faz ao contrário. Vixe onde levantou? Estamos aí. Ah, eu acho que ele foi lá para cima, gente, que eu vi. Do vosso lado. Eu não estou em cima, eu e o Romeu. O Romeu, se calhar, é... mudou de sexo, está na moda, mudou. Ele está lá em cima. Está, está à beira do... Está à beira do, do Raiders. Eu acho que ele está-me a perseguir. Já. Ah, estás aqui? Eu mandei-te buscar morangos. Estás aqui? Ele está ali embaixo. A brincar ali embaixo com o Romeu. É lá. Vai para o outro lado, dá para trás. Isso. Está bem aí? Oh, ele é muito bom. Eu vou continuar a fazer. Vai-lhe dar vontade. Eu vou fazer o gerador. Vais, vais, que eu vou. Vai-lhe dar vontade. Eu já vou ter contigo. Eu vou fazer o de baixo disto, também é lixado. Vai já aqui para trás, que eu digo onde é que está o gerador. É a esquerda, é a esquerda. Ah, espera aí que ele está ali. Eu estou a fazer aqui debaixo da, da coisa. Está ali embaixo. Está à beira da gaja, está uma gaja parada. O médico se aparecer não tem mal, pois não? Não, é só um... É, é ilusão. Olha, ele está a falar com a gajo. Mas vamos ficar sem bateria. Acho que vou um bocadinho lá fora. Pessoal, para ver onde o portão, este está quase feito. Tens que fazer snap out, não te esqueças disso. Quando está com aquela cena. Olha, eu vou na mesma ali fora porque eu... Deita tentar acabar até o... Passei tudo logo o portão, já a seguida. Só quer ver um pessoal a gritar?
A vedeta é a primeira a ir ao chão. Bem, eu vou tentar tirar a vedeta. Está-me a ver ele. Saiu agora. Saiu para que lado, meu? Está à minha beira agora. Está outra vez à tua beira? Ah, tá. Eu quando sair, eu estou quase a ter o coisa de desengaixar. A gaja vai me tirar, a gaja. Vai, fixe. Tu vai tirar, eu estou aqui para curar, hein? Vem atrás de mim. Ok, então, bora. Sai daí, meu, que assim não consigo curar-te. Tem que sair disto, senão morro. Ah. Sai agora. Ela está a abrir a porta. Mas é melhor curar, porque nunca se sabe. Ora bem, o Raiders também não está a ser perseguido, por isso é só pisgarmos. Raiders, estás bem? Raiders? Sim, sim, sim. Ah, ok. Pronto, então posso ir embora. Olha aqui para o muro. Um fantasminha brincalhão. O rei, estás a sério? Ele vem atrás de mim. Oh, que caralho. Vamos lá meter uma mãozinha ao rei. Claro. Sim, aqui veja, continua. Continua. Eu tenho meu culto de massa. Anda por aqui. Para dar sinais de luz, que vem atrás de nós. Anda! Ele também queria vir, mas não conseguiu. Opa! Vá lá, primeiro conseguimos escapar todos. Vá lá! Ofendimos para 150 vezes ao... Oh, gancho, conseguimos chapar-nos. Mesmo, foi. Estava a ver que não. Ou seja, queimou as oferendas e foram à vida as duas, certo? Eu já vi. E já, foram as duas à vida. Mas também, quando falta, queres mais outra? Oh, Arredas, mete-te lá agora. Não, a minha não foi. Ah, não? Então meta. Ou tinhas mais? Do mapa que és pedido. Não foi porque tu tens mais que uma, não é? Foi o que tu me disseste, senão não queimava. Não. Então, mas não queimou ali? Então, não viu que o mapa não foi escolhido. Mas queimou. Estragas não a oferenda na mesma. Então, ele não fez uma mortalha para fazer um cigarro. Eu vi. Foi usado, mas não foi tirado do meu inventário. Eu ainda o tenho. Okay. Agora tens um? Pronto. Eu tinha dois offerings do mapa e tenho os dois na mesma. Todos assim, olha, pá, questões do governo, olha, tens que já está. A gente é que mandámos, pá, a primeira é a polícia. Também é bom, assim dá para. Ele gasta quanto é o nosso mapa escolhido. Então está bem. Sempre a aprender, meu. Sempre a aprender. Agora com este. Vou matar saudades.
Esta parte não sabia. Eu pensava que eram as duas queimadas destas e afinal... É, por isso é que eu estava a te perguntar, porque eu também não sabia. Vais manter agora do Alien? É, vai o Alien outra vez. Pronto, está-se bem. Tenho que ver depois, a seguir vou com o Billy e vou meter um mapa da floresta, que ele esconde-se bem, para caralho. Do Left 4 Dead. Mas estou a falar a sério, quantas vezes o gajo já me procura, eu tenho camisola verde e mascarado. I'm ready! I'm not ready. Ora bem, preciso... Onde é que está aquele? Está aqui. Quero mudar o casaco deste gajo, que eu não gosto do vermelho. Aqui é do David. Mas ele não está de vermelho. Estava. Agora não, mas estava. Ah, não vi. Então, como tenho muitos medikits neste, vou optar por este. Este bota dois níveis para ter prestígio. Não gosto de fazer este. Se ganhar duas vezes com ele, mapa do Alien. Olha, mas tem aqui outra coisa para o mapa. Tinha dois offerings para o mapa. Pai, eu estou a queimar tudo pela ordem que está lá. Era um do milho, para a coisa que tem o milho, que eu não gosto de nada, e o do Alien. Gostas mais da trigo, acho que como o do Alien está em primeiro, se calhar é bem o do Alien primeiro, digo eu. Não, é aleatório. Isso não tem nada a ver. É aleatório. No mesmo tempo que demorou. Foi para o tribunal e o Estado. Não. Foi este primeiro. Claro que sempre fica um sozinho, é aquele que vai. São dois. Agora sim, agora vamos morrer. Nós tomamos. Vamos morrer como deve ser. Deve ser, não é? Morrer em condições. Morrer como homens. É isso aí. Olha, eu nasci logo na nave, fogo. Olha, o jardim. Tem aqui um gerador perto. Tem. Aqui ao fundo da direita, olha. Ah, bem, mas tu nem sabes quem é o killer, já vais ao... Ele anda aqui, quem vê. Aí tem coração? Tem. Pronto, isso é que é falar. Oi, já sei qual é que é. O do que tem aquele triângulo na cabeça. Qual é esse, caralho? É o Smapra? Tu não sabes qual é que é? É que ele tem uma grande espada. Ah, é o Pyramid Head? Do Silent Hill? Está atrás de mim já. É assim mesmo, Badeta, é assim. Temos homem aqui. E eu comando as cenas no chão. Já sei qual é. E ele manda as cenas no chão, não precisa estar à minha beira. E ele acerta-me duas vezes para o chão. Ah, sim. Isto desviar. Que dá tempo. Olha, mas ele não me quer matar. Ele deixou-me no chão e pirou-se. O que é que eu vou fazer? Para vir a... Este gajo é forte. Até ele deixou-te aí no chão. Estava a fluir para ir à casa de banho. Espera aí, pega um bocadinho que eu já vou. Posso ir aí perto? Anda, Jardim, põe-me o pé. Já estava quase cheio. Pija-te, ele vem aí. Anda para aqui, eu curto aqui. É assim. Ui. Mete-te dentro do armário. Assim chama a atenção dele se ele vier para aqui. Ok. Aqui é a minha beira. Está à minha beira. Passou por mim. E veio atrás de mim. Espera aí, ô gajo.
está atrás de mim, gente. Mas já não dá para curar. Ah, vá. Não dá nada para curar. Ah, boi. Ele está aqui a sangrar, mas não dá para curá-lo. Olha, que já vai correr para te salvar. Ele já está. Ok, ele está aqui perto. O gajo já foi a correr. Está a acabar este gerador, mas está mais meio. Foi ali ao gerador destruí-lo. Está aqui à minha beira. O gajo está aí, uma gaja a chegar a tu ver, não está? É. Ah, Iras. Vai lá, tu estás mais perto, se te importares. Mas ela está a ir. Tá, mas ela estava a perseguir. Está cá uma tipa. Tirou, já tirou. Está atrás de mim. Atrás de ti, filho. Se eu acabo de fazer o gerador. Eu estou a ouvir, ele está a pegar em ti. Filha da mãe, meu. Vou tirar a Raiders, estou aqui mesmo a tua beirinha. Eu fui para o outro lado. Eu estou-me a curar. Estamos com os cuidados. Vai atrás de mim, atrás de mim, atrás de mim. Bora, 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 bora. Anda, Cândido, mano. Onde é que estás, caralho? Perdido. Ah, ele disse para vir atrás de mim, caralho. Deve ter alguma parte que vamos. Porque ele era quase. Eu disse, anda atrás de mim. Vai, te escondes sempre num sítio onde ele vai te ver. Tens que ir mais longe. Olha, já vai tirar. Foge para o outro lado, não é para este que for, para o outro. Yeah, tem que ser longe, não é ficar no mesmo sítio. Mas eu não ia para o. Eu fui para o lado contrário dele. Não, tu foste. Mas fui para o lado dele, porque estou entrando dentro da nave, estou atrás de ti. Eu. Está aqui, está aqui, está aqui. Cuidado, cuidado. Ele está a sangrar o que é e não consigo curá-la. Não, isso não dá. É da passiva dele. Que dos aranhos só passa mais tempo. Andei-me. Está aqui a minha gerador, a fazer um gerador também.
sou eu. E que está a coisa a acabar? É, ou é outra. Quer dizer, não. Não vai ser o primeiro a acabar. O meu ou o da gajo? O da gajo? Estou a ajudar a fazer o teu já. Vai, vai. Fica até lá. Opa, pá, merda. Ok, está lá atrás do jardim, anda aqui fazer, já está. Olha, abre esse, vou abrir um outro. Vou abrir o outro e a gaja está a vir outro jardim. Pois está, meu, filha da mãe. A gaja não está à tua beira. Tá. Aqui em batalha. Jair, podes ir para um portão ou outro, porque eu vou tentar salvar a gaja. Este tem o portão lá à direita, o lado esquerdo estão os dois abertos. Acho que já foi. Não tem vindo deste portão, eu não sei quando é que consegues mover. Ah, meu, não acredito que o gajo apanhou-me, meu. Vai, Andrés, ajuda aí, Jorge. Eu já morri. Pesguei-se. Vou salvar a gajo. Já. Yeah. Cuidado. Atrás de mim, pá. Ele está-se a curar no centro. Eu estou um pouco para o portal. Ele está a curar de mim, não devia estar aí. Eu chamá-lo, eu ando aqui, Kikas. Pesgue-se. Eu vou te curar antes de ir, que é para estar curada. Para ninguém ver os imatua, mas... Anda, Kikas. Fiz aí, olha, até logo. Talvez tá, se o sol chegue. O que é que ela está a fazer? Ah, já vem ele. E agora acertava-lhe. E ela tombava. Por acaso estou mesmo a ver? Não, mas. Não, não, mas ela nem sequer está na primeira fase, por isso não é. Porque as parques do que elas às vezes é na primeira, acho que ela não se. Devia ser o Kilo, que eu dava-lhe uma pancada. É que ele fechava, eu dava-lhe outra e eu passava para o arame. Será que ela vai se matar? Não sei. É, ela tem coisas assassinas, ela. Tudo bem, sim, senhora. Tô ready. Ora bem, vamos para o cemitério. Não, já meti o coisa para o cemitério. Antes? Já está, para o cemitério. Tenho que trocar esta. Eu tenho o coisa, o déjà vu. Para ver os geradores, mas eu tenho o do Alex Richard, é melhor, acho eu. Vês os geradores a 32 metros. O Felix Richer? Yeah, the Felix. Já está a ficar escuro, meu? Estranho. Não, é, o tempo também está fuleiro.
Premonition, é isso. Perfect. Prontos, vamos para o... Eu meti o offering para o cemitério, vamos todos para o cemitério. Epá, tão cedo. Não quero viver alguns aninhos. Pá. Vamos fazer de coveiros. É. Os coveiros é que têm uma sorte do caralho, está sempre a enterrar pessoas. E às vezes enterram bem fundo. Aqui só se está bem em casa, aqui. Lá fora está um frio, nossa senhora. Aqui também está frio. Ué, mas aqui hoje já não vou. Pois, eu sei. Aí eu acho que na semana, na minha zona, acho que deve nevar na serra. A temperatura que vai chegar ainda vai baixar mais. Pois vai. E vai chover nessa altura, por isso vai nevar certeza cá na minha zona. Caça-me duas caixinhas dela, depois eu passei para ir buscar neve. Oh, ninho dos corvos. Vamos no cemitério. Então pá. Mas como são? Anda cá. Mesmo que já sabes qual é o killer. Não. Não, mas em breve vou saber que vou já fazer o gerador. Eu estou a ver vocês dois cá de cima. Caralho, não tenho nenhuma varanda. Mas eu tenho uma varanda aqui. Eu estava a ver vocês os dois. Olha, eu vejo o killer. Não sei se é o killer que é agachado para vocês. O Demagrão, o caralho. Ih, eu não meto isso. Eu não conheço muito bem este killer. Este tem portais. Desistiu um portal. Já está a dormir. Pum. Vê se faço um tal de gerador ao menos. Pô, ainda não pousou o gajo? Está a dançar com ele? Posso tirar? Eu saí sozinho. Foi eu que o tirei. Olha, ele está atrás do sequei. Armindo, aqui atrás de ti, Armindo. Aí o gajo não solta o caraças. É como não foi. Quero ver se o gajo olha para mim. Aí está atrás dele, vou fazer o gerador. Pronto, o pior já está feito. Por baixo da casa? É. Está dentro da casa. Malta, cuidado que este killer não se ponha a gozar com ele, porque ele fecha as portas. Olha, ele está atrás de mim, gente. Está quase. E vou já ajudar o Sky. Só tenho que saber onde é que o Sky está, mas... Eu acho que desconfio onde ele esteja. O gajo estava do gerador à tua beira. Fazeria gerador.
Quando o gajo ganha no meio. Ah, já, tem aqui um gerador se quiser. Traz ti. Mas eu. Não, está atrás de quem? Este é lixado porque é muito descoberto este gerador. Ei, já foi esse gai? Como? Estava a fazer o gerador à beira do gajo. Tu. Qual está a vida dele, se não tivesse? Ele tem uma porca que bloqueia as janelas. É aquela que eu tenho. Se der um coisa, fecha-te a porta, mas já não passas. O demogorgon não está lá à beira dele, filha da mãe. Eu vou fazer o gerador para ver se ele vem para aqui. Um beijo jeito. Ele não foi? Foi. Ah, ele saiu, porque ele estava à beira dele, saiu. Está atrás dele. Está a ver? Então ele tirou por ele estar à beira dele, estás a ver? Se eu colocasse, já foste. Agora, se eu passei, já está atrás dele, não? Estás a fazer o gerador? Eu não, eu estou a tentar ajudá-lo. Faz bem, faz bem. Vou abrir aqui a porta à minha beira. Já fico. Pá, abre porque ele já vai, gente. Pois. Rogério, de ponto de posto. Tenta encontrar uma saída que este portão já está quase. Sim, eu já estou aí. Ah, tem aberto. Pronto, este também. Vambora. Bora, bora, bora. É, não vale a pena, não vale a pena. Não vale a pena porque o moço estava sempre a ser perseguido, não é? Enquanto esses geradores. Óbvio. Eu ainda tentei salvá-lo, meti-me no meio do caminho dentro do monstro e ele, mas o gajo deixava-me. O monstro é mais inteligente. Se eu fazer coisita no instante, já vem, está bem? Vá lá, vá lá. Vá lá, vá. Tens um minuto. Não, que? Tens um minuto, já passaram 30 segundos. Opa, já vou ter que só ganhar o pescoço. Tum, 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 tum. Portanto, eu já estou pronto. Portanto, deixa-me lá tocar. Eu vou 49. Deixa eu ver agora o que é que eu posso fazer. 19 mil. Ora, temos aqui uma perk, temos um hair offering, então vamos aqui à perk. Ah,
perk, item, são offerings, portanto nem me interessa. Já vamos seguir para ali. Ok. Vou pegar este aqui. Agora, eu tenho aqui o empatia, deixa-me só ver aqui uma coisa, portanto, podes ver que eu estou aqui a ver o gajo, ah, o gajo tem, há com barba e sem barba. É. Pois, mas eu não queria a parte da empatia, eu queria aqui, era o, acho que é o Dark Sense. Eu tenho o Dark Sense, esse eu tenho, né? Esse tenho. Já, eu aqui não tenho. Deixa-me só ver ali na outra personagem. Agora que estou aqui. Portanto, Object of Obsession não quero. Sim, vamos para a Ilha Sem Vida. Vou aproveitar a fazer um xixi rápido. Vai, vai. Vai e volta. E traz a minha. Já vou dar as origens do Chacosmo. Ok, não, eu não quero este. Ora, Dark Sense, é isto. Unlocks potential in one hour reading ability. Each time a generator is completed, Dark Sense activates while Dark Sense is active. Aquilo entering a bit of minute around you reveals their aura for 7 seconds. Once the aura duration expires, Dark Sense deactivates. Pois. Isto é mais fixe, em parte. Mas eu estou a usar a empatia porque eu sou muito ambulância. Vou trocar a empatia pelo Dark Sense. É para eu ver. Trocar a empatia. Cheguei. Olha, Kiko não. Kiko não vai, não. Kiko. Kiko, depois ele entra. Kiko. Pior é que Kiko, depois ele entra. Não dá para quicar, meu. Ele é mesmo cheater, este Raiders. Mete pronto, que ele fica aqui e a gente já vem. Não, não dá. Eu já pus pronto, mas não dá. O que dá para fazer é para sairmos e entrarmos outra vez. É, por acaso. Deixa-me só ver aqui no lobby. Ah, afinal, blocos. Não, não dá mal. Grande parte. Por acaso nunca tinha feito. Nunca tinha testado isso. Parece. Adicionei o Pike na lista. Bem. Por acaso, está mal, por exemplo, eu estou aqui neste lobby, devia dar para eu pegar na personagem. Ah, dá. Remove player, tem que carregar ali em cima, vedeta. Fazer o que? Eu bloquear? Não, remove player. Imagina que eu quero tirar alguém. Então remove. Depois ele junta. Espera aí mais um bocadinho, só mais um bocadinho, de nada. Vamos lá, pronto, ser benevolentes com esta juventude. Dá-me já mais 10 segunditos, se não tiver, está a se não, olha, fica mais a pé. Não, por acaso estava a ver, sabes, há tanta perk aqui, e eu estava a ver, portanto, eu acho, eu gosto de usar a Dark Sense, porque sempre que a gente faz um gerador, a aura do killer mostra-nos. Mas é só se tivermos a um certo minuto. Sim, sim. A distância dele. Yeah. Mas conforme vai subindo, portanto, tens o amarelo, tens o verde e tens o roxo, certo? Pronto. Yeah. O amarelo é muito fraquinho. O verde é 24 metros e o roxo é para aí 30 e qualquer coisa, que eu já não digo-te já. Eu tenho tudo no máximo. Tens tudo no máximo, pois. Eu não tenho.
E, porque eu lembro-me, eu usava isso muitas vezes, porque eu mal faço um gerador, sei onde é que ele está. Então posso orientar-me para eu poder fazer o jogo que quero. O Dark Sense é o olho com o homem. 24 metros, o roxo.